breakfast in room 817, please. Arigato. Thank you. Sextalista, you don't choose your pleasure. Your pleasure that chooses you. Hello, how are you? Com nossos produtos, o prazer estará estampado no rosto de cada mulher deste país. Só tienes que llamar una de nossas niñas. E ela irá em tu casa. Olha! Da tosse? Melhorou, amor. Virose boba. E o Paulinho? Paulinho? Melhor impossível. Ele tá indo na faculdade, João? Just a moment, please. Alice, é do London News. Eles querem saber a data da abertura da nossa nova filial. Eu posso confirmar? Ok, just a moment. Não, exclui, João. Oh, okay, não é okay, nada disso. Okay, isso, confirma. É dia 7. Isso. É o único dia que o pediatra tem pra receber a Clarinha, né? Não, dia 7 eu não posso, Rosa. Marca pro dia 27, porque aí eu mesmo levo. Mas dia 27 é domingo. Dia 27 do mês que vem, aí eu chego. Ah, mas até lá a menina já morreu de tossir. Deixa eu falar com ela, Rosa. Alô, Alice? Amor, eu levo a Clarinha no pediatra. Relaxa. João, eu mesmo... Chega, Alice. Tchau, João. Alice, minha filha, você precisa se concentrar. Tô super concentrada. Bonjour, monsieur. Okay, good morning. Good morning, monsieur. Sir. Sir. Aí ele voltou pra casa dele. Gostou da história, filhota? Filhota? Ah, oh. Oi, dona Alice? Dona Alice? Ela dormiu? É. É, ela dormiu, sim, dormiu. Ah, faz tempo? Não, faz muito tempo, não. Foi mais ou menos aquele pedacinho do Era Uma Vez. Essa tosse, Rosa, tem que ver isso. Ai, mãe, tá doendo. Rosa, ela te chamou de mãe? Não, não, dona Alice, que isso? Ela tá falando com a senhora. Fala, Clarinha, fala com ela, fala, anjinho. Fala, filha. Fala. Dona Alice, alô? Ela te ligou? Seu João, a menina precisa ver mais a mãe, viu? Da minha filhota, é Alice, é seu dia, parabéns, Obrigada, parabéns, minha querida, parabéns. Obrigada. Mas você tá com essa cara assim? Olha, nós estamos em Paris, vamos comemorar. Não tô animada não, mãe. É? Então eu vou te dar 3 motivos pra você comemorar. Olha só, 1, 2, 3. Surpresa! Não, mentira. É muito pesado, minha gostosa. Ah, meu filho, como você espichou, moleque. Parabéns, mãe.
Oh. Ah. Oh. Que saudade. Todo mundo com saudade. A gente vai ficar o dia inteiro grudadinho em você. Ai, não acredito. Vamos, vamos, vamos. Agora, gente, é que hoje é o brunch de aniversário da nossa filial em Paris. E a Alice vai ter que ir, né, filha? Mas será que não dá pra desmarcar isso não, mãe? Meu pai fez o maior esforço pra gente estar aqui, né? Quer saber? Eu faço questão que todo mundo vá. Vai ser uma apresentação especial. Mesdames, messieurs, nous avons le plaisir d'avoir la présidente et fondatrice du plus grand réseau de sex shop du monde, Alice Segreto. Merci bien. Bonjour. Hoje é um dia muito especial para mim. Não só porque é o meu aniversário, mas porque é o aniversário da nossa empresa aqui em Paris. E agora eu vou apresentar para vocês o meu novo desafio. Eu, moi, mi, yo, io. Não importa o idioma, mas o que essa palavra significa para mim hoje. Há 8 anos eu fracassei. Depois de quase terminar o meu casamento, de ter sido demitida, eu usei o fracasso ao meu favor. E foi quando eu descobri o prazer. O meu prazer. E que prazer. Foi com uma malinha na mão que eu descobri o prazer de oferecer prazer. E sabe o que que me aconteceu? Eu perdi o meu. Eu perdi o prazer de ver os meus filhos crescerem. Eu não vi os primeiros passos da minha filhota. Eu não fui na sua formatura da escola, né, filho? É por isso que o meu próximo desafio é resgatar o meu prazer. Eu não sei se existe uma hora certa pra parar. A única coisa que eu sei é que é hora de voltar para casa. Senhoras e senhores, eu declaro oficialmente a minha retirada do mercado. Uou! Eu paro, mas a Sex Delícia continua. Sob o comando de uma mulher forte, que não tem medo de desafios, senhoras e senhores, queiram aplaudir a nova presidente da Sex Delícia, Marion Almeida. Que ideia de jirico foi aquela de eu assumir a empresa, Alice? Ideia maravilhosa, tá? Mãe, pensa a referência que você vai ser. Uma mulher da terceira idade, à frente do seu tempo, engajada, que responde para uma empresa que luta pela liberdade sexual da mulher. Já pensou, mãe? Não me convenceu. 10% da participação dos lucros. 30. 20. Fechado. Olha, a tua sorte é que meu lado maternal sempre fala mais alto, viu? Percebi. Tudo bem por aqui? Aham. Mamãe até que entendeu os meus argumentos. Pelo menos uns 20% deles, né, mãe? Olha, eu preciso dizer que por essa eu sempre esperei. Je veux crever ta main.
acordou tão cedo? Por quê? Pra aproveitar todo o tempo do mundo? Ou pra nunca mais perder tempo nenhum. Depende do ponto de vista. Ah, o presente do Paulinho, eu comprei em Dubai. A cara dele, amor. Será que ele já acordou? Mãe! Pelo amor de Deus! É isso mesmo? Seu filho traz mulher pra aqui dentro de casa, você fica aí rindo? É isso mesmo, João? Alice, antes aqui em casa, seguros. Do que na rua, você não acha, não? Ah, é? E se a Clarinha entrasse naquele quarto? Acha normal? Tudo bem, você tem razão. Vou pedir pra ele não fazer mais isso. Obrigada. Sem trancar a porta. Ora, João. Alice, nosso filho cresceu. Lide com isso. Para. Me respeita. Mas quem vai apresentar o Brasil, se não você? A savoir-faire é a feira de artigos sexuais mais badalada e importante do mundo. Ah, acho que não vou fazer a menor falta. Enlouqueceu? Você é Alice Segreto. Essa feira não é nada sem você. Você é insubstituível. Ótimo, mãe. Jean, eu fico muito envaidecida, mas a resposta é não, tá? Boa sorte pra você. Cadê o agarro da mãe? Ai, minha mochilinha! Tá feliz que a mamãe tá te trazendo na escola, filha? Tô feliz que o Pedro Pérez vai te ver. Ele diz que a minha mãe é um fantasma. Fala que inventa que você trabalha pelo mundo todo. Que bobo, esse Pedro Pérez, ele me conhece da festinha do Dia das Mães, lembra? Eu lembro, mãe. Só que é complicado que eu tinha 3 anos e você nem ficou pro bolinho depois, lembra? Fiquei sim. Ficou não. Você que não lembra. Então, mãe, eu já levei todas as bonecas típicas, tipo essa que você comprou pra mim, só pra mostrar pra Laura Dantas onde você tava pelo mundo. A Laura Dantas é a amiguinha que você mais brinca, filha? É a amiguinha que eu mais gosto, mas a mãe dela não deixa ela ir lá em casa porque diz que tem brinquedos que não são pra criança. É por causa daquele coelho que a Rosa não me deixa brincar? Como é que é o nome da mãe da Laura? Geisa Dantas. Mamãe, fala com a tia Geisa. Pode deixar. Laura! Bom dia. Tadinha, gente, ela tem uma coisinha. Oi. Tudo bom? Vocês são as mães da 2C? É, são. É. Eu sou a Alice, mãe da Clara Segreto. É, a gente sabe bem quem você é. Ah, é? São minhas clientes? Não, não. Somos casadas. Bem casadas. Eu trouxe uns presentinhos atrasados das festinhas, que até hoje estava lá em casa. É, quem é a mãe da Júlia? Sou eu. Ah, obrigada. Imagina, tomara que você goste. Desculpa aí o atraso, a correria mesmo, não deu pra... Nossa, pequeno, né? Vou ter que trocar. Mas tá ótimo, obrigada. Vem cá, quem é a mãe aqui da Laura Dantas? Sou eu, Geisa. Geisa. Tudo bem? Tudo bem. Minha filha adora tua filha. Ah. Aliás, que bonitinho aquele teatro da Amazônia que elas fizeram. Foi. Minha babá me mandou as fotos, eu não pude vir. Ah, é uma graça as duas vestidas de arara. Arara azul e arara amarela. Ararajuba. Oi? Não é arara azul nem arara amarela, é ararajuba. E quem entrou com a sua filha foi a minha. A minha filha era a protagonista da peça. Mico Leão Dourado, que conduzia toda a história. Foi o animal que mais sofreu com o desmatamento e o tráfico de animais. A gente ensaiou muito pra ela dar conta do papel, né? Aliás, gente, a música não sai da minha cabeça até hoje. Arara azul quer voar, livre por cima do mar. Voa minha arara azul pelo Brasil de norte a sul. Ah, muito legal. Nas florestas do Pará, voa feliz e faceira. Voa azulejando o céu, arara azul brasileira. Coisa linda. Ai, gente, tô emocionada. Eu fico toda. Também, e a letra é difícil, né? Da professora Cida. Parabéns à professora Cida. Maravilhosa. Olha, eu queria aproveitar essa animação de vocês e convidar a Laura... Júlia. Cecília. Pra ir lá pra casa. Ó, piscina. Faço pizza.
Oh, farra. Sabe, combinou. Foi que a gente tinha marcado de comprar hamster. Porquinho da Índia, né? Que tá na moda, eles não querem saber de mãe da Lisa Lobo. A gente já marcou agora. Pois é. Acontece. Tá. Vocês podiam me colocar no grupo de WhatsApp, eles combinam outro dia. Não, o João já tá, né? Aliás, paizão, né, gente? Ai, mas ele vai sair do grupo. Que pena. Vai sair. Vai. Quem administra o grupo? Joana. Joana, tudo bem? Tudo bom. Então, deixa eu anotar meu endereço aqui. Bom, telefone. Eu tenho que ir. Eu também já vou. Tá. A gente já vai indo. Tchau. Bom hamster. Aqui, tá? João saiu do grupo. Tira ele. Obrigada. Oi. Eu uso. Oi? Eu uso. Usa o quê? Eu já usei o polvo, já usei o coelho, já usei calcinha vibratória, eu uso tudo. Mas meu marido não sabe, eu uso escondido porque ele tem ciúmes, entendeu? É uma amiga minha que compra, que eu tenho vergonha. Ela é solteira, ela guarda na casa dela. Imagina, que bobeira falar pro teu marido que é ótimo pra vocês dois. Eu não sei, meu marido gosta muito de transar, entendeu? E pra ele é dia sim, dia não, senão ele fica de mau humor. Mas eu não aguento, porque ele transa devagar, ele demora. E eu sou cansada, eu tenho 3 filhos. Aí eu levo na natação, levo na creche, eu levo cachorro na rua, passeio, eu faço pilates, não dá, eu sou cansada. Eu sei como é que eu sou cansada também. Acordo cansada. Eu só gosto com você. Oi? Eu só relaxo com você. Depois que todo mundo vai dormir lá em casa, eu pego meus brinquedinhos, me tranco no banheiro. Nossa, eu piro, fico muito louca. Eu sou viciada naqueles ovinhos que a gente coloca lá, que pega no, que dá aquele coisinho. Tá aqui na minha bolsa, ó. Eu trouxe... Não precisa ser coia. Sabe o que eu... Claro. Eu sou viciada. É, que bom. Obrigada. Tive uma ideia. O quê? Eu vou te mandar todas as minhas novidades. Para com isso. Vou mandar pra tua casa. Não. Pra cada amiga solteira. Pelo amor de Deus. Você vai experimentar tudo e depois vai me dizer o que você achou. Para com isso. E de graça. O que? Olha, eu não sei como te agradecer por isso. Imagina. Sábado, 11 horas da manhã. Todas as meninas na piscina da minha casa. Eu vou levar a Laura Dantas. Alice, tá pensando em fazer a obra. Pensei em tirar essa parede aqui, fechar a sala de jantar, fazer uma cozinha gourmet linda. E de repente fechar aquela porta ali e fazer o mezanino só pras crianças. O que você acha? Chato. Rosa! Oi, dona Alice. Tava pensando aqui. Eu tô amando a rotina. Eu acordo, eu tomo café, eu mastigo. Eu malho, eu pego a criança na escola, eu vou pra feira. Eu tô amando feira. Você ama feira? Acho caro. Dona Alice! Dona Alice! Dona Alice! Dona Alice! Vou buscar a Clarinha no balé. Não. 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 Eu que vou. Que isso? Que isso? Eu que vou. A partir de agora, eu que levo e busco em tudo. Que isso? Ué, eu prometi. Pra ela? Não, pra mim. Dona Alice, a senhora vai assim? Dona Alice, a bolsa! Enroladinho de rosbife com torrada que eu sei que o meu amor adora. Alice, eu não como mais carne. Desde quando? 2 anos. Sério? Tem problema não, eu como a torrada. Ah, não. Eu faço questão de fazer outra coisa. E que meu amor tá trabalhando? Tô preparando um projeto pro Grand Prix de Design Felipe Legal. Que chique! Que prêmio é esse? É um concurso super importante de design. Ai. Tem a cada 2 anos. Esse ano vai ser em Bruxelas. Você tá prestando atenção no que eu tô falando? Tô super. Prêmio do Bruxelas importante de design. Do negócio... É que eu tô vendo aqui um horário de... pra ir no cinema pra gente hoje à noite, amor. Ah, Alice, vai dar não. Preciso ficar trabalhando nisso daqui. Tá. Ih, que legal essa escultura, amor. É uma cadeira, Alice. Berinjela no forno, você gosta? É bom que você malha em casa, João. E o Paulinho também malha. É muito mais prático do que... Bom dia, filho. Mas é o seguinte... Tô acompanhado. Será que tem problema eu trazer a menina pra tomar café com a gente ou vai ter escândalo? Deixa que eu falo, João.
Filho, conversei com teu pai. Tá tudo certo, tá? Mamãe foi pega de surpresa. Pode trazer sua namoradinha. Obrigada. É bom que aproveito e... Aproveito e peço desculpas pra menina, né? Aliás, você viu que linda a ruivinha? A Loura é bonita também. Tudo bem? Oi. Quer café? Oi. Quero. Fome. Quer café? Quer café? Quer? Filhota! Pipoca! Mãe, dá pra você largar esse celular e assistir um filme engraçado comigo? Tchau, celular. Nunca mais eu vou te ver. Oh. E aí, que horas começa? Que começar, mãe? Já é. Eu vou colocar na parte que o tio maluco cuida das crianças. Uau! Gente, passou lá. Cadê a mãe dessas crianças? A mãe foi trabalhar e não volta. O tio cuida. Tio cuida? Que tio doido? Eu vou arrumar um tio desse pra você, bem maluquinho. Por quê? Você vai voltar a viajar? Não. Não, filha, não vou não. Jura por Deus, pelo papai, pela vovó e pelo Paulinho? Eu juro por mim. Serve. E aí, amor? E a cadeira? Tá quase pronta. Tava pensando em enviar pro ateliê do Eliseu Duarte, o único arquiteto brasileiro que ganhou esse prêmio. A opinião dele é muito importante. Legal. Tá tudo bem aí? Tô me sentindo uma estranha dentro da minha própria casa. Vem aqui, vem. Todo mundo tá tão feliz que você tá de volta. Hum? Tua família te ama. Eu te amo. Assustei, tia. Desculpa, o Paulinho pediu pra eu pegar um copo de água na cozinha. Posso? Pode. Dá com ele, tia. Boa noite. Tá pensando que essa casa é um motel? Você não mora sozinho, não. Toda hora menina desconhecida aqui dentro. Não quero mais menina estranha aqui. Ok, Paulinho? Foi mal, tá? Não era pra você ter visto. Não é essa questão, garoto. Tchau, tia. Tchau. A gente já tá indo, tá? Tchau, tia. E aqui na sexta-feira, como é que tá? Quer me ajuda? Alice, você não de mãe, começa. Né? Você treinou muito bem os seus funcionários, viu? Eles fazem a sua parte e eu, ao contrário de você, deixo que eles façam. Tá errada. Ah, tá errada. Uma empresa, você tem que estar sempre ali, se renovando pra gerar lucro. Com licença, Marion. O relatório que você pediu. Já batemos a meta de 2%. Posso liberar o pessoal? É claro. Meta ultrapassada, descanso merecido. Ô, Rita, peraí, já vai liberar, tá cedo. Ô, Maria, você vai aonde? Eu vou viver. Eu vou passar a tarde curtindo meu Jeff. Ai, Alice, esse garotão custou uma fortuna, mas ele vale. Ele vale cada centavo. Olha só como é que eu tô. Olha o meu tônus, olha a minha pele, é? Você pagou um garotão pra sair com você? Marion, você não tem limite. Nem eu e nem o meu cartão de crédito, graças a Deus. Agora vem cá. Vem cá que eu vou te apresentar o Jeff. Meu Deus. Ó, Jeff, Alice, Alice, Jeff. É a última novidade no mercado. Bonecos e bonecas sexuais perfeitos. Se eles não fossem tão caros, bem que a Sex Delícia poderia comercializar, viu? Eu não acredito que você comprou um desses. Não, não acredito que eu tenha comprado isso antes. Minha filha é uma maravilha. Não reclama, tá sempre disponível. É o máximo, não é não? Sei, dá uma aflição. Não é meio estranho, não? Ah, minha filha, às vezes eu acho que é melhor a ilusão de ter uma companhia do que a certeza de uma cama vazia. É não? Ah, mãezinha. Bom, se o Jeff te faz feliz... Não, Alice, não. Ele não me faz feliz, não. Eu é que sou, tá? Te cuida. Que eu vou encontrar com o Jeff. Vocês
Se eu tivesse outra opção, eu não tava aqui. Mas eu já tentei no Insta, no Face, na página da empresa, nada. Me passa o contato da Alice, vai, qualquer coisa. Por que você não tenta agendar com a dona Marion? Não, dona Marion não serve. Eu prefiro o teu contato, que pelo menos a gente troca uns nude. O que você acha? Vai, por favor, qualquer coisa. Oi, eu sou a Alice. Cara, eu sou muito sua fã. Jesus. Calma, primeiro respira. Como é teu nome? É, Leona. Viu? Prazer, não. Leona, você faz o quê? Eu estudo TI. TI? É, tecnologia da informação. Da informação. Informação. Sei o que que é. Eu tô desenvolvendo um aplicativo que usa tecnologia pra ajudar as mulheres na busca do prazer, sabe? Ah, oh, que bonitinho. Isso seria uma honra te entrevistar. Tem noção de quantas mulheres você já ajudou assim nessa vida? Assim, uma média. Ah, mas... Alice, você é o Steve Jobs das pepecas. Nossa! Gente! Tá, anota meu endereço. Steve Jobs das pepecas, essa realmente... Bom, Alice, nas minhas pesquisas você sempre aparece, né? Uma loucura. Pode-se dizer que você é a grande referência da revolução sexual do século XXI. Você transformou um problema sexual seu, né? Num grande negócio. Me fala como é que foi gozar a primeira vez com um vibrador. Toma café, filho. Próxima. O produto que eu tô lançando, ele é totalmente voltado ao imaginário, ao virtual. É um óculos de realidade virtual. Você, com toda sua experiência, acha que esse produto pode dar certo? Olha, se os seus óculos ajudam as pessoas a descobrir o prazer, com certeza é uma boa ideia, é um bom produto. E você, você prefere sexo virtual com ou sem câmera? Eu prefiro sexo real. Sexo virtual não é sexo, né? Ah, bacana então. Ah, legal. Ah, obrigada, viu, Alice? Obrigada pela entrevista, foi maravilhoso. Boa sorte. Ah, gente, eu tô louca pra você conhecer meu produto. Assim que der, eu testo, prometo. Não, mas se você quiser, eu posso trazer aqui na sua casa pra você. De jeito nenhum, faço questão de comprar. Que isso? Quero dar essa força. Alice, é que meu sonho mesmo era que você fosse no lançamento. Ai, querida, eu vou tentar, mas eu tô tão ocupada. Ocupada? Ocupada com o quê? Obra, né, Rosa? Obra? Lá dentro. Me manda o convite que se deu. Tá. Boa sorte no obrigada, seu produto, obrigada, nos seus óculos. Obrigada, gente, que mulher. Tudo de bom. Tô aqui te mandando convite agora, já vou chamar meu pai. Tá? Ah, filho, leva ela. Não, gente, que isso? Não precisa, que posso aqui eu chamar. De boa. Vamos? Não é? Posso te levar, sim. Ele é fofo. Ah, tá bom. Ô, Marion, quando receber esse recado, me liga. Queria saber como estão as coisas no trabalho. Também queria te convidar pra ir num evento comigo. Marion! Mas onde é que você tá fazendo aqui? Isso é hora de tomar sol? É a hora que ele aparece, eu vou fazer o quê? Tinha que tá trabalhando, não? Eu estou trabalhando. É, eu vim tomar um bronze pra ficar bem apresentável hoje à noite. Eu tenho um compromisso, viu? Ah, e é de trabalho. Que compromisso? Posso saber? Não. A não ser que você queira ver comigo, quer? Não, não posso. Tem que dar força aí pra menina que tá começando. Uma menina que, ao contrário da minha mãe, gosta de trabalhar. Eu amo trabalhar, Alice. Só que do meu jeito, né? Depois não pede minha ajuda, não, tá? Ah, Alice, é infã nisso. Eu tô precisando da tua ajuda. Sabia. Dá pra você passar protetor aqui, nas minhas costas? É que eu não consigo alcançar. Ah, de caminhar. Tão feliz que você se ofereceu pra vir comigo, filho. Saudade de ficar mais junto com você. Também. Eu tenho saudade de meu bebejão. Ele que encheu. Para, mãe. Ele tem barba. Tá. Okay. Ela disse que era um evento da galerinha da faculdade. Pelo que eu tô vendo aqui, mãe, acho que você vai sobrar, hein? Tem ninguém da sua idade. Ou não. Olha quem tá ali, achei uma amiguinha pra você. Então, era uma festa incrível, essa balada anual, com as suas doidaças, dançamos. Marion? Ué, Alice, ué? Você decidiu vir ao meu evento? Esse é meu evento, mãe. Mas o seu evento não era de uma desconhecida? É, era. É. Alice, você veio, não tô acreditando!
pensando nisso. Ai, parabéns. Nossa, a festa tá linda. É. Olha, eu quero dizer que eu sou super fã dos seus óculos. Ai, imagina. Parabéns. Obrigada por ter vindo. Obrigada, Paulinho, também, por ter vindo. Pô, gente, eu tenho que dar uma circulada, porque vocês sabem. Tá. Mas aproveitem, se divirtam, a gente se vê. Eu também vou dar uma volta. Eu também vou dar uma volta. Não. Você fica. Não vou experimentar óculos nenhum, preguiça. Pois via. Eu experimentei esse ver e adorei. Olha, Alice, essa Leona é tipo geniazinha da tecnologia, viu? Ela é muito popular, ela tem muita esperteza de mercado. Que esperteza, mãe? Sabe por causa de uma festinha descolada? Tá se pressionando com pouco, hein? Você que fez pouco caso dessa menina, viu? Mãe, pelo amor de Deus, sabe porque ela faz sucesso com a garotada? Tá na cara que isso aqui é festinha em troca de post. Pessoa de relevância, formadora de opinião. Ninguém sabe quem ela é, mãe. Pelo amor de Deus. Leona, olha, parabéns. Os teus óculos são maravilhosos. Que ideia genial, assim, de misturar sexo com fetiche, tecnologia. Todo mundo tinha que ver ou ter o teu aplicativo. Miguinha de artista, deslumbrada. Quero ver gente que entende do assunto. Você criou um conceito de prazer ousado, criativo, contemporâneo. Seus óculos mexem com o imaginário. São libertadores. Olha, Regina Navarro Lins. Ah, pois é. Se os seus óculos ajudam as pessoas a descobrir o prazer, com certeza é um bom produto e uma boa ideia. O aplicativo Ver é uma ideia... Eu quero experimentar esses óculos agora. Onde que tem? Aqui. Vem comigo. Vem. Ela vai distribuir mais tarde durante a festa. Vai ser um sucesso. Eu amei, Alice. Você experimentou? É claro. Eu não sou que nem você que recomenda um produto que nunca usou. Mãe, eu fui enganada. Você não viu? Tá, Alice, pega o teu celular, baixa o aplicativo. Eu não experimentei esses óculos justamente pra não ter que dar uma opinião. Uma opinião negativa minha pode destruir o sonho da menina, coitada. Tá. Vai, pega o óculos. Vai, você vai gostar. Eu tô indo pro outro canto. Peraí. Oi, filha. Oi, Marion. É incrível. Parece que a gente tá uma diante da outra. Ah, mãe, pelo amor de Deus, um auê todo por causa de um FaceTime turbinado? Não, Alice, não é isso. É porque isso aqui é um ambiente virtual, onde pode tudo. A gente pode trocar de cenário, pode até trocar de avatar. Quer ver? Oi, gata. Ah, não, mãe, para. Tô com aflição, sai. Dá pra continuar sem você? Tá bom, mãe.
ver. Quem é isso? Para com esse celular! Ora! Ai, ai, ai! Onde nós estamos? Ei! Oh! Dá licença. Por favor. Alice Segreto aprova óculos virtual erótico e goza de bons momentos em festa de lançamento. Poxa, parece que ontem eu perdi uma festinha animada, né? Pelo amor de Deus, João, para. Já tô me sentindo péssima. A Leona fez isso de propósito. Como assim? Ela, por acaso, te forçou a simular sexo em público? Hein, Alice? Eu não entendo. Era o Cauã Raymond. Eu entendo. Cala a boca, Rosa. Não, não, não. A Rosa tem razão. Quem pode competir com o Cauã Raymond? Tá com ciúme por causa disso? Ah, pelo amor de Deus, eu vou lá falar com ele. Não, não, Alice, ele só tá estressado por causa do trabalho. Ele precisa só de um pouco de atenção, só isso. Ah, tem razão, quer saber? Cansei desse assunto, Leona. É. Ah. Gente, cadê o Paulinho, mãe? Sei. Ele sumiu ontem. Paulinho! Paulinho! Mãe! Para! Eu já falei pra você bater na porta antes de entrar. Que é isso, Paulinho? Você não me respeita, não, moleque? Quantas vezes eu já te falei que eu não quero uma menina estranha aqui dentro de casa? Ah, pode ficar tranquila que essa não é estranha, não. Oi, Alice. Leona? Que é isso? Que é isso? Vocês nem se conhecem. Mãe, é claro que a gente se conhece. Foi você que apresentou. Ah, então é assim. Encontrou, deu oi e transou. Que mundo é esse? Eu quero saber onde eu tava quando esse mundo mudou. No Japão. Cala a boca. Leona, se veste, por favor, e levanta daí. Tá surda, querida? Não. Tô presa. Não é pra forçar, né? Ô, Paulinho, como é que abre? É, ô, mãe, como é que abre? Alice, eu queria te pedir desculpa por ontem. Por hoje, não? Por hoje também. Ah, que bom. Rolou um constrangimento agora. Tô com vergonha. Ah, é pra falar de vergonha? Alice, nunca imaginei que você ia gostar tanto do mundo virtual. E eu nunca imaginei que você ia gostar tanto do meu filho. Bom, parte boa. É que eu fiz propaganda dos seus óculos. Não, eu ia falar do Paulinho mesmo. Alice, deixa eu te explicar uma coisa. Não foi uma transa qualquer. Eu e o Paulinho, quando a gente se encontra, quando a gente fica junto, Eu não tô preparada pra falar nesse assunto agora. Vai tomar café, vai. Reto. Obrigada. Acho muito estranho. Acho muito esquisito. Do nada, ela foi curtir logo o Paulinho, descolada daquele jeito. Ha, aí tem. Aí tem o quê, Alice? Olha só. Eu amo o meu filho, mas ele é um menino. Ele não tem maldade no coração, ele não sabe nada da vida. Ele só quer saber de transar e pegar onda. Presa fácil pra essa garota. Presa de quê? Alice, tá doida? Tô doida não. Tô doida não. Essa garota é muito espertinha, não dá pontinho sem nó não, tá? E o nosso filho, pelo jeito, é um bundão. Eu disse isso? Você me ouviu dizendo isso? Eu só acho muito estranho ela se interessar por um garoto como ele. Alice, você precisa conhecer melhor o filho que tem. Eu conheço bem o filho que eu tenho, João. É, a ideia é que não é só fazer as pranchas de garrafa, Pet. É também conscientizar o pessoal das questões ambientais, sabe? Projeto social. Entendi. Maravilhoso. É, não, mas vem cá, você resolveu entrar no projeto quando? É, foi quando eu entrei pra oceanografia. É como eu te falei ontem, trabalhar pro coletivo me faz bem, sabe? Não é nenhum mérito, é só o meu jeito. Ah, eu acho um grande mérito, na verdade, viu? Ah, é? Bom, mais importante do que o que eu faço, né? Não, imagina, você... Já tá mandando muito bem, sabe o que quer? Nova, empreendedora. Isso eu sei mesmo, minha mãe fala.
que eu sou cheia de certeza desde criança. Ah, é mesmo? Uhum. Eu gosto de gente assim, sabia? Ah, eu gosto. Gosto. Quer namorar comigo? Ei, você... Ué, ué, cadê a certeza? É. Você tá zoando, né? Tô. Ô, Layak, você podia ser um babaca, né? Um surfista que gasta todo o dinheiro do pai comprando, sei lá, parafina na Amazônia, mas não. Oi, isso foi sua primeira impressão ou minha mãe que te passou minha ficha completa? A primeira vez que eu te vi, eu tinha certeza. Olha que a você... certeza aí de novo. Sua mãe tava certa, hein? Deixa isso pro seu trabalho. Aqui, eu só tô querendo te conhecer melhor. Alguma dúvida? É, não, nenhuma. Dona Alice, eu não aguento mais. A única comportada filha, é minha. Filha, para de jogar água na rosa, filha. Não tô enxergando nada. Rosa, bate lá no quarto de novo. Você acha que eles estão acordados? Ah, já estão acordados. Bem acordados, viu? Mania de ficar trancada dentro de quarto o dia inteiro? Essa menina parece estar morando aqui em casa há semanas. Tem casa não, gente? Tem mãe não? É, o Paulinho falou que a casa dela é uma bagunça, sabe? Parece que ela mora com duas amigas, não deve ter lugar pra fazer certas coisas, né? Mãe, posso comer? Ai, filha, calma, tem um pouquinho de paciência, tá? João! Tô aqui, Alice. Senta, João. Que susto. Chamei várias vezes. Nossa, que almoço de novela é esse, gente? Oi, família. Oi, carinha. Tá aqui. É aniversário de alguém e eu esqueci? Pois é. Eu nem lembro a última vez que a gente teve um almoço assim com a Rosa vestida de pinguim. Foi quando a dona Alice convidou dois empresários japoneses pra fechar negócio. É verdade. Você até serviu, não fala não. Você serviu cocovan. E qual é o rango de hoje, Rosa? Cocovan. Delícia. Né, filho? Você vai amar o cocovan da Rosa. Ô, Alice, desculpa, mas é que eu sou vegana. Não tem problema, não. A Rosa faz uma saladinha pra você, né, Rosa? Obrigada, Rosa. Mãe, posso comer? Come esse pãozinho aqui, filha. E esses óculos? Nossa, que loucura, né? Pensar que outro dia você tava na Sex Delícia, doida pra me conhecer, insegura pro lançamento e agora... sucessão, né? Loucura, né? Mãe, posso comer? Tava pensando aqui um negócio. Não veio nada na cabeça. Olha que interessante. Você tem um produto que todo mundo gosta, né? Eu tenho um negócio muito bem sucedido que ainda não entrou no tal mundo virtual. Que tal se você licenciasse os seus óculos pra vender na Sex Delícia? Ué, você viu o jogo ontem? Que absurdo. Não, a gente perdeu com gol roubado. Não, totalmente impedido. E aquele lance? Ei, falta de educação. A menina tá falando. Não interrompe. Mãe, come, minha filha. Come. Serve pra ela, Rosa. Deixa a menina falar. Fala, Leona. É... Então, Alice, o meu produto ele foi feito pra vender online mesmo, né? Eu vendo através do aplicativo. A minha margem de lucro só online vai chegar, tipo, a 100%, né? Então, pra mim, não vale a pena mesmo. Mas obrigada. Posso abrir o champanhe, dona Alice? Mãe. Você acha que eu tô ultrapassada? Não, eu acho que você tá equivocada. Que é isso, minha filha? Ficar competindo com uma menina de 20 anos. Eu tô competindo com ela? Pelo amor de Deus, mãe. Ela que tá competindo comigo. Te falar, a vaidade cega as pessoas. É, e como cega? Será? Cara, amor, oportunidade perfeita. Mas é que hoje é um evento, sabe? Cheio de gente. Eu já queria ter tido um retorno dele, mas ele ignorou. Amor, o tal do Astro deve estar ocupado. Vai na minha que eu entendo disso. É só porque a opinião dele é muito importante, viu? Até imaginar meu maridinho ganhando pra mim Bruxelas. Sai, que chique! Tô muito feliz que você tá indo comigo. Hoje a noite é sua. É? Toda sua. Calma que não acabou! Aí a senhora virou pra mim e falou assim: será que você poderia fazer um vibrador com as cinzas do meu marido? Porque aí eu poderia ter ele dentro de mim para o resto.
Não. Mas fala da calcinha. Da calcinha que mexe. Eu quero dar meu gostei da calcinha. É um casal. Você é ótimo, você é ótimo. Marta, ouvi. É um casal. Os dois sentados numa mesa indo jantar, ela com a calcinha vibratória e ele com o controle. Os gatinhos caminhando debaixo da mesa. De repente, o marido foi no banheiro e deixou o controle em cima da mesa. Aí veio o garçom, pegou o controle. Levou lá no viu e falou: o que que aconteceu? O que que é isso? Será a chave do carro de alguém? Deu pro guardador de carro! O guardador foi acionar, começou a acionar pra ver onde tava o carro. Ouvi essa. E que o guardador acionava, o controle era acionado. Ó. E ela na mesa. E o marido bolado. Ué. Ô, João. O que tá acontecendo? Fala a verdade, João. Fala a verdade. Esse casal eram vocês. É profissional, bebê. O meu controle tem senha e trava. Oh. Oh, me inspirou. Eu vou criar uma cadeira em forma de vibrador. Com licença, vem aqui um pouquinho. Quero percentual. Você não acha que já falou demais pra uma noite, não? Eu não consegui abrir a boca. Nossa, mãe. Desculpa, eu tava querendo me enturmar com seus amigos. Percebi. Então tá, eu vou tomar uma água, pra você ficar mais à vontade com isso. Quero saber. Então, Duarte, te enviei a cadeira, não sei se você recebeu. Ah, rapaz, a cadeira, é verdade. Eu não tive tempo ainda não, mas nós vamos olhar isso. Dá licença, só que eu vou ao banheiro aqui rapidinho. Ih, olha, se inspirou, ele tá inspiradíssimo, João. E aí? Gostou? Muito bom. Muito bom, meu amor. Parabéns. Ai, nem acredito que eu consegui alugar com meu dinheiro, do meu trabalho. Você merece. A gente tem que comemorar. Sim. Mas semana que vem, tá? Porque agora tem um monte de coisa pra gente fazer. Não. Semana que vem o quê? A gente vai comemorar hoje. Não semana que vem, hoje. Hoje. E aí, Alice? Duarte. Tá gostando da festa? Ah, muito. Sua casa é linda, hein? Parabéns. Tem coisa mais linda nessa casa hoje do que a casa. Que isso? Ah, que isso o quê? Tá louco? Você pensa que eu não vi você falando de sexo à noite toda, me encarando. E eu vi o seu vídeo com aqueles óculos. Você gosta. Gosta muito. E gosta muito mais do que seu maridinho. Confessa. João! João! É o João. E aí? Não vai morrer tão cedo, hein, João? Estamos falando de você, pô. É, estamos falando da tua cadeira. Ah, é? Aham. Cadeira. A cadeira. Rapaz, eu andei tão ocupado que não tive tempo de olhar a sua cadeira. Mas agora nós vamos lá. Agora vamos lá ver. Vamos lá. Vai vamos lá, amor. João. Mas ela te ama. Nojo. Quando eu choro, eu danço, eu canto. E com você, isso vai ficando. Muito mais alegre, muito mais divertido. Ou simplesmente um pouco mais de sabedoria. Trabalho, né, Paulinho? Falei, trabalho. Fui meio grossinho. Vou fazer uma ligação só e aí eu já volto rapidinho. Aí quando eu voltar. Sabe o que você podia fazer? Você podia tocar aquela música que eu amo. Hã? Por acaso é que eu tava tocando agora? Mas você não acha que o conceito tá claro? Com toda sinceridade, pra mim, não. Mas olha, isso é só minha opinião. Queria ter argumentos pra te convencer do contrário. Eu tenho. O que não falta nessa cadeira é conceito. Desculpa, não sou arquiteta, mas acho que eu sou consumidora. Alice... Não, deixa, Alice, falar, deixa. É muito importante. É a voz do consumidor. Fala, Alice. Essa cadeira é a cadeira mais confortável que eu já sentei em toda a minha vida. E olha que eu sou viajada, hein?
Já sentei muito Niemeyer e muito Philip Starck. Alice, por favor. E o estilo? Essa cadeira vai bem em qualquer ambiente de bom gosto. Refinada, moderna, diferenciada. Essa palavra, diferenciada, na minha opinião, essa cadeira merece todos os prêmios. Merece mesmo. E ganhou. Eu ganhei há 10 anos atrás. Alice, essa cadeira é do Duarte. A minha é essa. Cadeira raça parecida, né? João, deixa eu te falar uma coisa. Alice, você não acha que já falou demais por hoje, não? Dá um tempo. A impressão que eu tenho é que eu tô sendo castigada. É como se todo mundo estivesse tentando me dizer: quem mandou trabalhar demais? Agora vai ter que penar pra ter nosso amor de volta. Poxa, eu tô tentando, entende? Tô fazendo o meu melhor. Vem dar um mergulho! Desacelera! Eu tenho uma inveja de quem muda de vida assim por opção. Gente que medita, gente que mergulha em cachoeira gelada. Foi a melhor coisa que eu fiz da vida. Sabe que depois que as gêmeas nasceram, eu decidi que nada importava mais do que ver minhas filhas crescerem. E a Clarinha andou e eu não tava lá. Eu sou péssima mãe. Não, não fala assim não. Imagina, a Clarinha sabe que você é mãe dela. A Clarinha sente só amor. Agora a vida passa rápido, não perde tempo. O que mais que você ainda quer? Eu queria um repelente, se puder, tem. Ó, quando eu te conheci, você nem gozava. Né? Agora você já fez o mundo inteiro gozar, olha que lindo. É, vendo por esse lado, é verdade, né? Só que sua família não é uma empresa. Para de tentar controlar todo mundo. Presta atenção no que você está fazendo da sua vida. É verdade. Por que você não aprende a meditar? Vamos meditar? Não pense em nada. E quando você manda não pensar em nada, é em mim, porque eu penso num monte de coisa, entendeu? Então vamos cantar um mantra? Não sei, será? Tá, Om Bekamze, Bekamze, Maha Bekamze, Bekamze, Ramza Samungate, Soha! Tayata Om Bekamze, Bekamze, Maha Bekamze, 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 Ramza Samungate, Soha! Tayata Om Bekamze, Bekamze, Maha Bekamze, Bekamze, Ramza Samungate, Soha! Tayata Om Bekamze. Só pra entender, esse mantra quer dizer o quê? Que o Buda cura. Isso tudo pode dizer Buda cura? Não dá só pra dizer Buda cura e pronto? Tem que cantar esse negócio enorme? Faz o seguinte, só respira. Não pense em mais nada. Respira. Quando o pensamento vier, você simplesmente deixa o pensamento ir e vir. Veio o pensamento aqui, mas ele ficou. Você acha que a Leona se aproximou do Paulinho pra me provocar? Pra me copiar? Pensa bem, Marcelo. Olha pra mim, Alice. Olha pra mim. Antes da sua consciência transmigrar para esse corpo, quando você ainda estava numa fase intermissiva, você escolheu uma missão para cumprir nessa vida. Alice, quanto mais distante você estiver da sua proexis, mais confusa você vai se sentir. Entendi nada. Porra, não entendi nada. Proexis é o quê? Vai começar com a proexis. Vamos fazer uma coisa, vamos fazer um ritual. Já sei, ritual. Você me permite purificar você? Na água? Bora pra cachoeira! Não dá pra purificar sem água, não? Não, é na cachoeira. Vai. Eu tô horror, água gelada, horror. Vem. Não tinha outra banda. Vamos! Mergulha! Deusa! Deusa é comandado que um raio de luz violeta entre em cada célula da Alice, purificando toda essa neurose! Agradece, Alice. Agradece. Obrigada! Agradece a deusa. Obrigada, deusa! Agradece pelo corpo saudável que obrigada, você tem. Obrigada, corpo saudável! Mas perdão! Perdão! Perdoa todo mundo. Perdoa a galera geral! Está feito, está feito! Está feito, obrigada! Obrigada!
Tá bom, Alice, a gente já entendeu. Você ama a gente e a gente é a única coisa que importa. E aí? Entenderam mesmo. A senhora já falou 9 vezes? É que eu me sinto como um preso, sabe? Que acabou de ser solto e tenta se readaptar à vida. Mãe, você já foi presa? Não, meu amor. É jeito de falar. Eu tô presa no seu coração. Viu? Mãe te ama. Tá bom? Obrigada, João. Obrigada por ser tão compreensivo comigo sempre. Obrigada. Filho. Perdão. Eu tive muita dificuldade de ver que você cresceu, você me entende? Não, mãe, você... Eu te amo. Eu também. Shh. Rosa. Rosa. Minha Rosa. Meu braço direito. Você me ajudou a cuidar dos meus bens mais preciosos. Obrigada. Obrigada por ter abdicado da sua vida pela minha. Eu não abdiquei de nada não, dona Alice. Você entende? Qual é o tamanho da minha gratidão? Deus, obrigada pela Rosa. Eu vou entender, dona Alice. A senhora me largar, que eu tenho que atender a campainha. Vai, pequena Rosa, vai. Alice, dá pra você dizer o que está acontecendo? Tá bom. Tá bom. Tá bom. Dá a mão, mamãe, filha. Eu tomei uma decisão. Viu? Viu? E vai mudar a nossa vida pra sempre. Meu amor! Você não vai acreditar no que eu... Eu interrompi alguma coisa? Eu posso voltar depois. Fica, Leona. Leona. Leona, Leona. Nossa, Leona, né, filho? Tão menina. E tão focada. Leona. Parabéns. Por tudo. Eu quero que você seja a filha que eu não tive. Eu, mãe! Fica quietinha agora, rapidinho, filhinha. Ô, mãe, você poderia deixar a Leona falar? Vai, Leona, fala que eu tô curioso. Fala, Leona, fala, Leona, fala! Então, eu fui chamada pra apresentar meus óculos na Savoie-Faire, em Paris! Olha! Não, e eu fui a primeira mulher com menos de 30 anos a ser chamada, tá? Uh-huh. E foi o próprio Jean Nicoletti que me chamou. Oh! Disse que eu sou insubstituível. Mas e aí, Alice? Qual é a decisão? Vou voltar a trabalhar. Não, mãe! Competição pura! Vaidade! A sua decisão tem a ver com o sucesso da Leona, sim! Pense como quiser. Eu passei anos expandindo a minha marca, abri mão da minha família, do meu tempo com vocês, de tudo! E pra justificar isso, você vai repetir tudo de novo? Alice, você tá mordida porque a menina tá roubando os holofotes de você, não as vendas. Um dia ela vai sumir. E ninguém vai se lembrar mais dela. A não ser o Paulinho, quando ela descartar ele. Para de botar o Paulinho no meio da tua doença! Boto sim! Que é isso que ela vai fazer, João? Pode apostar! Você não vê que ela é muito mais competente e madura do que ele? Que ele fica lá, coitado, apagado, mendigando a atenção dela! Como eu e você? Que comparação mais ridícula. Ridícula nada, é exatamente isso. Você não quer que o nosso filho seja como eu. Um homem anulado por uma mulher egoísta e competitiva que só pensa no próprio umbigo. Assim que você me vê? Alice, o problema aqui é como você me vê. Como você é, qualquer um vê. Menos você. Filha, a mamãe acordou muito cedo, aí trocou de roupa e dormiu de novo. Você vai voltar a trabalhar?
Senta aqui. Então. Me fala uma coisa que você gosta muito de fazer todo dia. Eu gosto de brincar com meus amigos e eu amo comer pipoca doce. E você? Eu amo uma menina chamada Clarinha, um menino chamado Paulinho e o papai. E a Rosa? E a Rosa! Mas eu gosto muito também, filha, de sair de casa todo dia pra trabalhar. É assim, eu gosto de gostar das duas coisas, entendeu? Então quer dizer que se você não for trabalhar, o seu dia fica meio chato, né? Fica. Então pode deixar que eu explico pro papai que pra você trabalhar é igual pipoca doce. Exatamente, filha. Perfeito. Aí, garota esperta. Senhoras e senhores, tirem esses óculos agora. Até porque eu tive a ideia do século. É assim que você concilia trabalho com vida familiar? Trazendo a Clarinha pra sexy delícia? E daí? Eu queria que ela me visse trabalhando. Ela só via a mãe ocupada, ocupada, ocupada. A mamãe tá sempre ocupada porque mamãe voltou a trabalhar. Marion, eu quero que a Karen entenda o que eu faço. E você não vê nenhum problema nisso? Ah, qual problema? Pelo amor de Deus. Mãe. Oi, filha. O que é que você trabalha? Mamãe vende produto, filha. Produto pra mulher. Tipo o quê? Tipo produto de necessidade íntima. Pra quando a mulher está naqueles dias? Olha que esperta. Exato. Não. Pra quando a mulher tá em outros dias. Como é que você sabe o que, que são naqueles dias? Não sei, mas toda vez que você tá brava, fala que está naqueles dias. Então é pra quando a mamãe não tá brava. Então tá o quê? Licença, Alice. Chegou a boneca que você encomendou. Boneca? Opa, posso brincar com ela? Não! É que essa boneca, filha, é boneca de adulto. Por que adulto brinca de boneca? Pergunta pra vovó, ela que começou. Alice! Clarinha, Clarinha, vamos comigo, vem. Olha, a Rosa tá chegando e ela vai te levar pra comprar uma boneca nova, uma boneca de verdade pra criança brincar. Ê, vovó! Que vovó legal, filha! Ê. Vocês entenderam? A novidade não tá no produto. Tá no conceito. Uma boneca dessa pra comprar é cara. É muito cara. Por isso que a gente vai alugar. Mas só o corpo, porque a área de lazer é ele que escolhe. Ele compra e encaixa quando ele quiser. Nossa, Alice, mas isso vai baratear muito. Claro! O cliente vai receber o boneco diretamente na casa dele. Como se fosse um namoradinho, uma namoradinha de aluguel. E pode trocar o boneco quanto ele quiser, feminino, masculino. Assim a gente atinge todos os públicos. E agora? Vamos lá! Quem quer testar? Eu. Não, você não pode. Rita. Rita. Quer testar de graça? Eu adoraria, Alice. Mas eu gosto de homem. Tá pesadinho, filha. Bunda boa, dura. Barriga chapada. Peito grande, mas natural. Boca canuda. Gostei de você. Gostosa. Parabéns. Seu João não merecia uma coisa dessa, meu Deus do céu. Coitado. Seu João! O
Que isso, Rosa? João. Tá tudo bem com você? É, tá. Imagina, tá. Alice tá aí? A dona Alice? A dona Alice... A dona Alice, ela... Ela foi no mercado. Vamos atrás dela. João! Ué? Alice tá aí, Rosa. Nossa! Então é pra ele participar? Surpresa. Isso. Gostou? Nossa. Ela é... diferente. Eu não quero mais brigar com você. Te amo. Vamos fazer as pazes. Como é que é o nome da moça? Tecnicamente, ela não tem nome. O marketing não decidiu. Como é que é? Marketing? Martequim. Será que é o nome do cafetão da moça? É o nosso novo lançamento. Ah, tá. Entendi. Você trouxe a moça pra testar. Tô louca pra saber a sua opinião. É? Tá bom. Vou dar minha opinião. Aliás, eu faço questão. Mas amanhã, tá? Amanhã eu dou minha opinião. Isso, João! Olha essa porta, João! Isso não é justo! Viu, Rosa? Depois eu que sou egoísta. O que você tá fazendo aqui? Entendi. Alô. É ele? Sim. Selecionado. Entre os 10 finalistas? Bom dia, mãe. Bom dia, filho. Leona vai tomar café com a gente, tá? Bom dia. Tudo bom? Bom dia, Leona. Rosa? Nossa, mas que eficiência. Como você sabia que a Leona tava aqui? Isso daí não é pra ela, não. É que isso daí é pra visita. Que visita? Tá, vou falar que a mesa tá cheia. Vai, tá. Leona, pode tomar. Bom dia, Rosa. Bom dia, seu João. Bom dia, família. Bom dia. Aliás, magnífico dia. Pelo visto, a noite foi ótima, né? Não fiz a menor falta. Alice, eu posso contar uma coisa boa? Aqui na frente deles? Mas quer saber? Esquece. Ih, vai ficar tipo dores agora. Não, não. É isso, não. É porque eu não sou de revelar detalhes íntimos. Ela é bem real, hein? Pode lançar. Vai ser um sucesso. Para, João. É só uma boneca. Olha pra ela, olha pra ela. Tá com o olho aberto. Eu sei que parece real, mas é só uma boneca. Vem cá, vou te dar uma agulha. Gente, que legal, que... Ah, que bizarro. Não, diferente, né? É seu produto novo, Alice? Tomara que seja. É, sim. Pode guardar nesse celular aí. Vai querer se promover em cima da minha boneca também? Alice? Alice o quê? Essa menina fica de olho em tudo que eu faço, depois fica posando de... fofinha descolada. Odeio fofinha descolada. Mãe! Olha, Alice, se eu tô te incomodando... Incomodando? Primeiro você usa o meu depoimento pra promover os seus óculos. Depois me faz passar vergonha na frente de todo mundo. E agora, de repente, começou a namorar quem? Oh, meu filho! Mãe, chega! Que isso? Vai pedir desculpa pra Leona agora! Nem morta. Leona, espera. Não, tá tudo bem. Essa casa estava muito melhor sem você aqui.
Paulinho. Paulinho. Conversar mais o quê, Paulinho? Sua mãe é competitiva, neurótica, egocêntrica. Leona, que bom que você chegou. Só um segundo aqui, tá, Jonas? É que surgiu um problema pra você resolver. Leona, será que você pode olhar pra mim, por favor? Esquece a minha mãe. O que importa é que sou eu e você. Tá, você entende que fica um pouco difícil? A gente, se tem sempre a sua mãe entre a gente? Ela sempre foi assim com suas outras namoradas? Não, você é a primeira. A primeira que ela implica, né? Não, a primeira que é sério. Tá, então você vai ficar do meu lado. Como? Como se nunca você tá do meu lado de verdade? Como que constrói uma relação assim? Me diz! Olha só, gente, desculpa, é que surgiu um problema aqui com a gente. Espera, cara, espera! Tá, não precisa falar assim com o Jonas, tá? Jonas, desculpa. Eu preciso enviar isso. Eu já tô indo, tá? Tá, tá bem. Paulinho, eu vou cuidar agora do trabalho, porque é prioridade, tá bom? O trabalho é prioridade. Ah, você entendeu o que eu falei, né? Você me espera... Eu sou sempre te esperando! Tá, então não espera mais! Que eu tenho que resolver um problema de cada vez. Não era isso que eu queria. Fica tranquila, tá? Agora você tem um problema a menos pra resolver. Vai lá. Deixa eu ver. O problema é urgente, ó. As entregas não chegaram, o cliente tá reclamando. Filho, eu queria conversar com você. Agora não dá, tô ocupado. Queria saber como é que você tá. O que você acha? Você e a Leona também? Mano, não precisa se preocupar, não. A gente terminou. Ah, filho, eu sabia que isso ia acontecer. Eu que terminei com ela. Você tinha toda a razão. Eu não preciso ficar mendigando a atenção de ninguém. É, meu filho, eu já imaginava. A Leona é uma menina. A Leona é igual a você, mãe. Tô fora. Agora, se você puder me dar licença, quem precisa trabalhar sou eu. Saudade de você. Oi, Jean, tudo bem? Mais ou menos. Uma emergência. Mas sei que você vai me salvar. O que aconteceu? Agora que você desistiu dessa tolice de aposentadoria... Não quer mudar de ideia e voltar a se apresentar no savoir-faire? No dia 26. Não, não sei. Você já não chamou a Leona, Jean? Ela desistiu. Desistiu? Como? Por quê? Desculpa, mas eu não consegui entender por que você desistiu de ir, Leona. Ah, não fazia mais sentido, Alice. Fazia mais sentido por quê? A savoir-faire é uma oportunidade única, garota. Ah, eu sou jovem, Alice. Eu vou ter muita oportunidade na minha vida ainda. Ah, eu sou jovem. Você fala isso como se fosse um troféu. Ah, é isso que te incomoda, então. Que eu sou jovem. Eu disse isso. Você me ouviu dizendo isso? Você nem me conhece. Ah, conheço sim, mas é que eu não tô afim de explicar você... Pra você mesmo agora. Ah. E olha que eu sempre te admirei muito. Porque você abriu um monte de porta pra mim e foi na base da porrada. Ainda bem que você reconhece, né? É, só que agora tá levantando muro na base do desespero, né, amor? Alice, eu posso imaginar que envelhecer pra mulher seja bem difícil. Tá me chamando de velha? Eu não vou tomar o seu lugar. Você entende que as minhas conquistas só foram possíveis por causa das suas? Eu não sei em que momento você acreditou que só tem espaço para uma mulher brilhar. Então, eu vou te contar uma novidade. Isso, sim, é velho, Alice. Não você. A bolsa, amor. O que tá acontecendo aqui? Papaguinho, papaguinho, papaguinho!
Papai ganhou o quê, filha? Papai ganhou cadeira do meu pai, finalista no concurso. Ah, não! Eu não te disse que o Duarte não sabia de nada? Se eu ganhar esse prêmio, minha carreira passa para um outro patamar. Tem gente do mundo todo competindo. Eu sempre acreditei no seu talento. Então, a premiação é dia 26, vamos? 26? 26. 26? Já? 26 já. 26 agora, desse mês? 26 agora, desse mês, Alice. Qual é o problema? É que dia 26 é o evento da Savoir Faire. E? Você não tinha desistido? É que o Jean Nicolette me chamou de novo. João, eu tô voltando pro mercado. As pessoas precisam saber que eu voltei. Peraí, a Leona não vai mais, é isso? Não, eu fui lá tentar falar com ela. Não, quero saber, não. Eu só perguntei por perguntar. Eu juro que eu queria te prestigiar. Mas eu tenho que ir a Paris, você me entende? Ué, não, não, peraí, peraí. Deixa eu entender uma coisa. Você não pode ir ao meu evento porque vai estar em Paris no dia 26. Não, eu sei que Bruxelas é perto, mas foi uma coisa estranha. Você não falou? Não, não, não. Filho, sua mãe tem uns compromissos dela. E eu vou sozinho. Não, claro que não. Eu vou com você, pai. Isso. Vamos junto nessa. Tô indo. Vem aqui dar um beijo no papai que eu vou morrer de saudade de você. Vem, vem. Vem. Rapidinho. Papai já tá voltando, tá? Tchau, Rosa. Tchau, seu João. Tchau, Rosa. Fica na viagem. Tchau, Alice. Tchau, João. Tchau, filho. Tchau, mãe. Boa viagem. Ah, não. Posso falar rapidinho? Vim fazer as pazes. Você veio fazer as pazes com o vinho rosé? É um Sancerre Gérard Boulet. Ah, grande bosta, né? Entra. Essa é rápida, né? Uma palavrinha, eu vou embora. Não é especificamente sobre você, Leona, pessoa. Ah. É porque o Paulinho cresceu do nada. Eu fui pra Dubai, fui dar um pulo lá, quando eu voltei, ele já tava amando uma mulher. Ah. E essa mulher não era eu. Doeu, doeu. Mas não é você, Leona. Você, cara. Você. Você sou eu. Ah, não entendi. Você é focada, você é obsessiva, você é criativa, sabe o que você quer ser. Pá! Vou te falar uma coisa. Se você não namorasse meu filho, eu te pegava. Ah, eu te pegava também. Pra trabalhar comigo. Ah, tô deixando pra... Entendeu? Uhum. Eu não dou conta, eu não dou conta. Quem que dá conta, Alice? Minha mãe mora fora, trabalhou a vida toda. Perdeu umas apresentações do Dia do Índio. Perdeu? Eu perdi a Ararajuba Amarela. Me criou pro mundo e sem culpa. Sua mãe não tem culpa? Me dá o zap dela depois. Eu aprendi a ver ela como ser humano, entendeu? Uhum. Como mulher, que tem vontade própria, que tem desejo. Foi a mãe e ela conseguiu ser. E eu não culpo ela. Ninguém tem culpa nessa família, não, gente? É. Culpa tão anos 2000, Alice. Ah, você criou um menino ótimo. Será? Cheio de iniciativa. É. Sensível. Será? Que trabalha pro coletivo. Que me espera pra gozar. Ah, para! Alice! Ele saiu de um ponto G. Deus, tira essa imagem da minha cabeça, pelo amor de Deus. Eu não consigo. É raridade isso aí. Ai, ai, ai. Ai, desculpa. Não, tá tudo bem. Tá desculpa. Tudo bem. Desculpa. Segura aqui. Desculpa. Tá tudo bem. Tá. Desculpa. Não, tá tudo bem. Tá tudo bem. Tá vendo? O negócio da tecnologia é muito triste, gente. Eu fico pensando, se acaba a energia do mundo, ninguém mais goza? Acabou o gozo? Não tem ninguém gozando com seu boneco de cera também não, tá? É látex. Ah, tanto faz. É bizarro do mesmo jeito. Sabia que teve um japonês que casou com essas suas bonecas aí? Sério? Ah, isso é muito triste, gente. Daqui a pouco não tem mais ninguém se olhando. É verdade. Ninguém mais se tocando. Agora, pode falar uma coisa rapidinho? Ninguém se olha com seu óculos também, não. É bem tristinho botar aquele negócio aqui.
isso uma farsa? Para. Não é. Não é. Ei. Sim. Você é maravilhosa. Não, você que é maravilhosa. Você é maravilhosa. Você é muito maravilhosa. Calma. Sabe o que é importante? Oi. É a gente se unir no nosso fracasso. É isso. É isso o quê? É isso. É o quê? É isso. Pega uma água. É o quê? A gente vai se unir. Hã? É isso. A gente vai se unir. Dar uma volta. Quer ir? Não. Eu preciso ir num lugar. Aproveita. Você também. Oi. Leona? O que você tá fazendo aqui? É uma longa história. Como é que você me achou aqui? Insta. Ah. É bonito aqui, né? É. Mas não é disso que você veio falar, né? Não. João, sou eu. Eu tô te ligando pra dizer que eu te amo. Que eu tô aqui no Jardim de Luxemburgo lembrando da nossa lua de mel. Olhando pra aquele lago que eu quase caí tirando foto. Lembrando daquela plaquinha cafona que a gente marcou o nosso nome. Tô de frente pro nosso café preferido. Lembro que eu comi crepe de Nutella até ter dor de barriga. João? Isso. Então é isso. É isso, então. Quickly, together. O que é que foi isso? Posso saber o que você está fazendo aqui? Você não tinha que estar em Bruxelas? Não. Ah, não. Você não estava concorrendo a um prêmio em Bruxelas? Não. Bonjour. É, essa é Brigitte Legrand. Enchantée. Ela é curadora do prêmio Philippe Legrand. Ela é neta dele. Caguei para Philippe Legrand.
Eu não quero saber quem ela é. Ela tem que saber quem eu sou. Bonjour. Je suis. Wait. Wait. La femme dele. La femme. La femme dele. E ele. Ele é. Mon mari. La femme, mon mari. Oui? E aí? Alice, você está me fazendo passar vergonha. Pardon, Brigitte. Je suis désolé. Moi aussi. Au revoir. Ai, como você é educadinho com ela. Nossa. Alice, nós estávamos conversando sobre o prêmio. Ah, é? Você veio de Bruxelas pra Paris pra falar sobre o prêmio aqui com a neta do Felipe, sei lá do quê, no nosso jardim. Alice, o prêmio é em Paris. Desde quando? O prêmio não era em Bruxelas, João? Era, mas mudou. Pra Paris. Aliás, nós estamos no mesmo hotel. No nosso hotel. Hã? E você não me falou por quê? Eu falei, Alice. Falou quando, João? E aí, amor? E a cadeira? Tá quase pronta. E você não vai acreditar. O concurso não vai ser mais em Bruxelas. Vai ser em Paris. Ah, João, falou uma vez. É claro que eu ia esquecer. Duas. Olha a cadeira pronta. Acabei de mandar pro ateliê do Liseu. Nossa, que linda. Adorei. Eu acho que eu tenho chance de ir pra Paris. Duas vezes. Uma coisa importante dessa. Três. Até imaginar meu maridinho ganhando pra mim Bruxelas. Ai, que chique. Não é mais Bruxelas, Alice. É Paris. Eu já te falei. Entendi. Eu devo estar com déficit de atenção. Eu não tô legal. Seu déficit de atenção é comigo. Meu Deus. João. João, peraí. Quando a gente se casou, as nossas diferenças eram divertidas. Por que não são mais? Porque com o tempo, essas diferenças vão fazer diferença. É assim. Não, não é, Paulinho. O tempo muda as pessoas. Você nunca vai mudar, Alice. Essa é a sua natureza. Mas eu sempre fui assim. Você casou com essa pessoa aqui há 20 anos. Você quer que eu mude agora? A gente só tem 20 anos. Óbvio que a gente vai mudar, eu e você. Não tem mais essa de eu e você. Como não? A gente sempre foi eu e você. Não. Sempre foi você, depois eu. Seu trabalho, depois sua família. Seu sucesso, depois o meu. Olha o jeito que você tá falando. Você não gosta mais de mim, é isso? Não. Não é disso que eu tô falando, Léo. Se não é disso, é do quê, então? O meu amor não é a questão aqui, Alice. Mas o meu é, Paulinho, eu te amo. É cedo pra dizer isso? Tem hora pra dizer? Não sei. Mas eu te amo aqui, agora, daqui 20 anos, eu não sei. João, eu te amo tanto, ou mais do que há 20 anos atrás. É claro que eu sei que eu passei a vida te pedindo perdão pelas minhas burradas, mas... Aí é que tá, eu cansei de ficar te perdoando. Eu acho que a gente não tem mais tempo. A gente tem todo o tempo do mundo, eu quero mudar, eu... Você já repetiu isso tantas vezes. Sabe o que eu acho? Que a gente devia tentar recomeçar. Juntos? Não. Um sem o outro. Sério? A gente... O que é que tem a gente? A gente se ama. A gente não sabe mais se amar, Alice. Olha pra mim. Nossos filhos estão crescendo, Alice. Daqui a pouco vamos ser só eu e você. E aí? Entendi. Então o problema aqui sou eu. Não. O problema é... Será que eu vou ter você? Porque eu não quero ficar mais 20 anos esperando por essa resposta. Será que não tá na hora da gente tentar recomeçar com alguém que se pareça mais com a gente? João, você tem tesão em mim? Alice. Sim ou não? Alice, a gente não se toca mais. A gente nem se procura. Falei por você. Eu te procuro. Só que sexo, João, é uma coisa que você faz a dois.
amor também. Alice, eu vou precisar da sua ajuda. Já decidi, Leona. Eu não vou nesse evento. Pode ficar. Não precisa ir, não. Só espera minha mensagem pra usar, tá? Leona! Leona, explica, garota! Pera, mas por que eu? Porque eu vou estar lá com ela. Esse aí é o modelo masculino. Ah, pai, o que, que custa, vai? Olha, eu não entendo nada desse troço. Aliás, eu tô de saco cheio desses brinquedos da sua mãe. Eu acabei de voltar com a Leona. Me dá essa moral. Preciso ficar bem na fita com ela. Tá bom, tá bom. Boa. Como é que funciona isso aqui? Seguinte. Se liga aqui. Isso aqui tu veste. Bonjour à tous. Bienvenue à cette 15e édition de notre savoir-faire. Le plus grand salon de l'érotisme du monde. De vous accueillir ici, à Paris. Et ce plaisir est aujourd'hui décuplé par la présence de nos deux invités d'honneur. J'ai nommé la grande et talentueuse Alice Segretto et la jeune et prometteuse Leona Cavalcanti. C'est la belle ville. Merci. Et Alice? Boa tarde, infelizmente. A Alice não pôde vir hoje, mas eu vim. O produto que eu vou apresentar pra vocês é o resultado direto do olhar dela e do meu. Os acessórios sexuais são super importantes na descoberta do próprio corpo, do que te dá prazer. Mas o que vem depois disso? Dividir o prazer com quem se ama. Mesmo se esse alguém estiver distante. Senhoras e senhores, eu apresento pra vocês agora o nosso novo produto. Nós. Novo olhar sensorial. A busca do prazer a dois. Alice? João? Vem cá, isso aqui é ideia sua? Eu tô tão surpresa quanto você. Caramba! Genial. É o que fiz. A realidade virtual já permite que duas pessoas se comuniquem, mesmo que estejam distantes. Mas e o toque? O arrepio? Caramba. O toque parece real, né?
realidade virtual vêm acompanhadas com luvas de sensação tátil e eletrodos ligados às zonas erógenas do corpo. O objetivo é aproximar quem está longe sem afastar quem está perto. Vai ser um sucesso. Ah, e os meus pais, será que deu certo? Os óculos eu não sei, mas aqueles dois eu tenho certeza. Bonsoir. Cette année, nous avons 5 finalistes. 2 d'Amérique du Sud, 1 d'Italie, 1 des États-Unis et 1 de Chine. Je suis très, très heureuse de vous présenter la chaise qui a été choisie. Deliciao de João Luiz Segredo. Ah! A cadeira chama Delícia. C'est mon mari! Gente, deixa eu contar dessa bofeira agora. Não vou falar de trabalho. Vai na minha, Leona. Tudo tem sua hora. Vamos tirar uma foto nesse lugar lindo. Dá meu celular, amor. Vamos. Olha que visual, gente. Deixa pai e filho, vai. Ai. Não, vem, nunca tem visto. Menino e menina depois. Depois eu te revezo. Fala rápido. Algum investidor interessado nos óculos? Vários. Principalmente os japoneses. Isso, agora pra cá. Pra cá, pra cá, pra poder aparecer a torre. Isso. Fechou o negócio? Lógico, né? Que eu não tô morta. E aí, foi? Isso, agora troca, amor. Só mais uma. É. A gente vai bombar juntas. Só que... você viaja pelo mundo. Eu busco minha filha na escola. Fechadíssimo.